No feriadão de final de ano e nos primeiros dias de 2020, o fluxo de veículo aumenta nas rodovias. Muitos aproveitam os dias sem trabalho para viajar. Nós já podemos ter uma, uma noção, uma prévia, né, do que foi aqui na cidade de Montenegro, uma cidade de 60 mil habitantes, 62 mil, que é época de Natal, festividades, ficou um pico de quase 80 mil habitantes, né, interior se deslocando para adquirir uh, alguns presentes aqui no comércio em geral. E falando de litoral, falando de praia, falando de deslocamento, um, um, uma matéria que eu, que eu posso até repassar para vocês, que o Detran estava comentando conosco, uma das praias mais movimentadas do Estado do Grande Sul é Capona Canoa e Xangri-Lá, que tem mais ou menos a população de Montenegro, 62 mil habitantes, que no verão chega com 245 mil habitantes. Então uma coisa é, inexplicável. E esse movimento todo também está presente durante o trajeto. Para garantir uma viagem sem riscos, é fundamental revisar o veículo. Esses cuidados básicos ajudam na hora de manter a tranquilidade no percurso do passeio. Dá uma revisada no veículo, condições de trafegabilidade, né, pneus, combustível, condições do veículo, condições adversas como ah, palheta do limpador de para-brisa. Ah, faz tempo que não chove, mas quando chove vai fazer a utilização não está funcionando. Equipamentos obrigatórios do veículo, né, ver se o pneu está calibrado da maneira adequada, se encheu mesmo o tanque do veículo, se, os, se o, a parte de sinalização está fazendo o que deveria fazer o seu trabalho à noite, né, luz de freio, luz de ré, a pisca direita, esquerda. Os equipamentos obrigatórios, como eu acabei, acabei de comentar, é fundamental. E é fundamental também o respeito. Vinícius indica que respeitar as regras de trânsito e se colocar no lugar do outro motorista resulta em uma viagem mais segura e tranquila. Não esquecendo que é muito importante época de final de ano, festividades, a gente vai tomar uma champanhe, uma cervejinha. E o artigo 65, né, que é a ingestão de bebida alcoólica, está aí. Posso beber? Pode, só não posso dirigir. Né? Ah, mas na praia tudo pode. A legislação é a mesma. Né? são 335 artigos do CTB, do Código Transbrasileiro, que rege o território nacional. Mas na praia não tem balada segura, tem. Né? Então não é porque eu saí daqui, fui para outra localidade, outra praia ou enfim fui para a serra que eu posso fazer coisas que eu não não devo. Então, cuidados redobrados no trânsito, respeitar a sinalização, respeitar a demarcação viária, as placas de regulamentação é muito importante o limite de velocidade. Né? Se está muito cansado, para no posto, toma um cafezinho, toma uma água, dá uma espreguiçada, dá uma caminhadinha e volta a fazer o seu trajeto. Então, tem que tomar o devido cuidado, como sempre, né? o condutor tem que cuidar e cuidar dos outros também.